Mais uma vez, boa tarde. A Câmara Municipal do Sal realiza cerimónia de reconhecimento aos campeões regionais da ilha nas diferentes modalidades no âmbito do programa Sal Campeão 2022. Este ano, o orçamento destinado a subsidiar as equipas locais e apoiar os campeões na participação a nível nacional diminuiu de 20 mil para 8 mil contos. Mas a intenção é regressar aos números de 2019, já no próximo ano. No âmbito do programa Sal Campeão, foram distinguidas as equipas da Academia de Vôlei do Sal pela conquista do Campeonato Regional de Voleibol Masculino, a equipa de Vôlei Clube dos Espargos pela conquista do Campeonato Regional de Vôlei Feminino, a Académica do Sal, campeã regional de handball masculino, e a equipa do Lana Futebol Clube pela conquista do tetracampeão regional de futebol feminino, época desportiva 2021-2022. O vereador da área do desporto, Euclides do Rosário, e o presidente da Câmara Municipal, Júlio Lopes, falam-nos desse programa destinado a homenagear e premiar os campeões da ilha. Nós, na Câmara de Sal, não tem esse hábito desde o início do nosso mandato, eu queria esse Sal Campeão, que é precisamente para mostrar que, através da Câmara Municipal, todo o reconhecimento, toda a homenagem do povo de Sal perante aqueles que, numa área concreta, consegui ser melhor do que todos. O projeto Sal Campeão é um projeto que vem desde 2016, 2017, é um projeto que visa premiar os campeões locais, mas também criar todas as condições para aqueles que participam, que participarão nos campeonatos nacionais. É uma forma do município dar algum relevo, algum realce, aqueles que a nível local conseguem os feitos, mas também criar todas as condições para que não lhes falte nada durante os campeonatos nacionais. E em termos do valor global desse projeto, conta quanto? O valor global para este ano está orçado em cerca de 8 mil contos cabo-verdianos para este ano, mas, por exemplo, em 2019, o orçamento global para subsidiar as equipas, os clubes, a nível local, mas também para, tendo em vista a participação a nível nacional, estava orçado em 20 mil contos. E contamos para a época desportiva 2022-2023, trabalharmos um programa, um projeto, para de facto termos um ponto de equilíbrio entre 2019 e 2022. E como vereador da área do desporto, está satisfeito com a prestação das equipas? Claro que sim, claro que sim. Tornou-se um hábito a termos as equipas locais nas grandes finais a nível nacional, mas agora queremos, para além de não apenas participar, passarmos também a trazer os troféus, dotando as nossas equipas de todas as condições para a nível nacional também trazermos os troféus para lutar para o nosso município. A ocasião foi aproveitada para a entrega de subsídios da época desportiva em curso, bem como para a entrega do prémio de campeão regional, tendo recebido cada equipa vencedora o valor de 100 mil escudos.